Para meia hora, eu irei utilizar o drawbar 16 do teclado superior, no F, drawbar 8, no F, drawbar 4, no 8, e o drawbar 2 no 6. Teclado inferior, drawbar 16 no 8, drawbar 8 no 6, drawbar 4 no 4. Pedaleira Drawbar 8 no 6, e draw bar 16 no 4, lembrando que, se a pedaleira ficar muito forte, é só reduzir o 16 e ajustar apenas o drawbar 8 para mais ou menos, vou utilizar sustento para a pedaleira lower e upper e também irei utilizar o vibrato do upper e do lower é muito importante durante a registração eu observar se o botão de volume do drawbar está no máximo. Então, aqui ao lado direito, próximo ao botão de liga e desliga, eu tenho o um botão de volume do drawbar que eu vou deixá-lo no máximo. Como eu não estou utilizando sons prontos ou ritmo, eu posso deixar os demais botões todos no zero. Para minha registração de culto, eu irei começar com o teclado superior utilizando o drawbar 16 no F, drawbar 8 no F, drawbar 4 no 8, drawbar 2 no 6 e drawbar 1 no 2, você pode ir acompanhando aqui pelo display que é mais fácil, drawbar. 16 do inferior no 8 drawbar 8 no 6 e drawbar 4 no 4 pedaleira eu vou deixar drawbar 8 no 6 e drawbar 16 no 4 caso a pedaleira fique muito forte eu tiro aqui o drawbar 16 e ajusto aqui o draw bar 8 para menos, se for preciso para mais. Sustenho apenas para a pedaleira e o vibrato do upper e do lower. Para afinação, eu vou aproveitar a mesma registração de culto, eu só irei desligar o vibrato e eu já tenho o meu timbre de afinação. É muito importante lembrar. Que na afinação eu não utilizo os registros fracionados, porque eles trabalham com meu campo harmônico de som e eles vão representar uma dissonância de som e isso pode comprometer muito a afinação. Então, em hipótese alguma, eu utilizo os registros fracionados, apenas os registros puros para afinação.